Esse baú, Paulinho, vai ser capaz de decidir a nossa sorte nesse vídeo, galera. Olha só, se eu abrir ele aqui, existem duas lâmpadas, né? Uma delas vai ter o gênio do mal, galera. E na outra vai ter o gênio do bem, que vai conseguir, tipo assim, realizar o nosso desejo mais fácil. Ele vai ser gente boa, né? Porém, hoje a gente vai ter que decidir, Paulinho, qual lâmpada que a gente pega, o da esquerda ou da direita. Ó, a gente não vai saber mais porque eu tô... Mano... Você tá trocando elas? Eu tô trocando e nem lembro qual que é mais, Paulinho. Não lembro qual que é mais, qual que é quem. Galera, puxei uma. Mano, tá bom, o Paulinho pegou da esquerda, eu peguei a da direita aqui. Fechou, Paulinho, ó, vamos testar agora, ver quem que pegou o gênio do mal e o gênio do bem. Cheira aqui, sei que tem um nariz grandinho. Deixa eu dar uma cheiradela. Tá sentindo o quê? Cheiro de queijo? Tem cheiro de queijo nacho aí, velho. Agora eu não lembro quem que gosta de queijo nacho. Eu também não lembro, velho. Eu não lembro. Ó, vamos fazer o seguinte. Pra gente descobrir, dá uma esfregadinha aí na sua camisa, tá ligado? Esfrega aí, vamos ver qual que vai ser que vai vir. Vai, Paulinho. 3, 2, 1 e... Uhul! Cadê? Era ele que gostava de nacho? Calma lá, Paulinho. Esse gênio, ele é vermelho. E lembra do gênio vermelho que a gente teve? Quem? Eu sou minha lâmpada. Oxe, o narigudo aqui. Mudou a voz. Ó, cara, pra você ter noção que não foi eu, dá uma cheirada aqui, ó, tá vendo? Você conhece o cheiro do seu casulo, tá vendo? Não foi eu, não. Essa aqui não é minha, não. Essa aqui é de um cara que eu não gosto. O quê? Você não gosta dele? Não gosto. Vai ter briga hoje. Ó, faz o seguinte, Paulinho, fica com o seu gênio aí. Que agora. Que gênio? Nem tenho lâmpada. Ué, ó, seguinte, ó, vermelhinho. Esse daqui é o cara que, tipo, te invocou do seu sono profundo e tudo mais, entendeu? Foi ele então. Foi ele. Quer que eu vou te dar uma ajuda aqui pra você já? Usa isso daqui. Caramba, ele é gente boa, Paulinho. Vem, vai, coloca aí. Vai, bobão. Eu falei pra você que era só um psicológico aqui, ó. Ajuda. Meu Deus! Ele te deu um óleo, mano. Onde eu tô indo, pô? É um óleo que controla a mente? Que isso? Gênio! Okay. Mano, deixa eu ver esse negócio. Toma aqui. Deixa eu ver esse negócio. Vamos ver. Caraca! Que isso, galera? Mano, o negócio é muito zoado. Ele que mudou a minha. Eu não consigo ficar com isso aqui, não. Ó, porém, já que ele te deu e tudo mais, né? Ele é o gênio, você tem que ficar usando isso daqui, então. Entendeu? Tá louco! Até o próximo desejo, Paulinho, ó. E por enquanto. Mas eu nem fiz o meu nada. Fica usando, Paulinho. Você tem que usar. É o que seu gênio te deu, você tem que usar. Ó, eu vou puxar o meu aqui. Eu já sei qual que é o meu, né, galera? Imagina ver um laranja, Paulinho, que é pior do que esse aí. Pera aí que eu tô tentando olhar pra você, calma aí. É atrás, Dê, é atrás. Aí, tá vendo? Olha a cara do Paulinho. Ô, gênio, Oi. Já que... você é o gênio do mal, né? O meio de mau humor, né? Mais ou menos, depende do dia. Hoje você tá como, assim, mais ou menos? Hoje eu tô com humor mal. Se ferrou, Paulinho, se ferrou. E eu já vou esfregar aqui o meu em 3, 2, 1 e apareça meu gênio! Oxi! Quem chamou eu aqui? Meu Deus do céu, não sabe nem chamar o negócio direito. Opa! Que é isso? Meu amigo! Vocês não! Mano! Eita! Não! Quem chamou o Tobias? Quem é que chamou esse barbudo feio aqui? Caramba, ó, calma. Não quero mais, não quero. Calma. Não. Ô, Roxinho, foi você que me chamou? Foi você que chamou ele? Caramba, velho, o que tá acontecendo, Paulinho? Ô, Paulinho! Você que me chamou? Eu não gosto desse cara, eu não. Aqui, calma aí. Mano, não tá conseguindo ver porque é do óculos. Ó, seguinte, fui eu que te chamei, Azulzinho. A gente vai fazer uma batalha hoje de gênio do bem versus gênio do mal. Não vou, não. Com ele, não. Não vou. Cara, é uma batalha. O cara que eu falei que eu não gostava? É ele. Mano, vocês vão brigar entre si, vão poder ver quem tem o poder mais forte. Ô, Paulinho, você tá bem, Paulinho. Peraí, quem tem o poder mais forte? Você acha que eu vou? Eu tô gritando ele aqui, Danão. Mano, o Paulinho vai ter uma briga. Esse cara vai todo que eu lá. Vai ter uma briga, mano, vai ter uma briga hoje, vai ter uma briga. Ó, faz o seguinte, galera, se vocês querem mais vídeo de gênio, deixa muito like aí embaixo. E não esquece de se inscrever no meu canal aí pra gente tá batendo 800 mil inscritos. Vai demorar, porém, eu quero que... Olha, eles tão brigando, meu Deus do céu. Paulinho, que tá acontecendo? Meu Deus, você tá no meio. Mano, não tem nada a ver. Faz um pedido pro seu gênio, Paulinho, vai. Você que puxou primeiro, faz um pedido. Faço o pedido. Tá bom, por favor, gênio, deixa eu tirar esse óculos, é o meu único pedido. Claro, coloca esse aqui no lugar dele. Meu Deus, Paulo, por que você pediu, velho? Tá, é melhor. Deixa eu ver. Nossa, ficou melhor mesmo. Continua assim, meu. Sua cara é meio estragada, viu, galera? Mano, eu vou aproveitar que eu estou com o meu gênio do bem aqui. Olá, gênio, você está muito cheiroso hoje, está bonito demais, sua barba está reluzente. Muito obrigado. Ó, já tô sentindo a caatinga. Não tomou banho, né? É dele. Vem pra cá, ó, Roxinho, vem pra cá. Olha só, já que eles estão ali e tudo mais, eu quero ficar poderoso, cara. Eu vou esfregar minha lâmpada aqui e vou pedir um pack de diamante. Vai, 3, 2, 1, esfregando. Diamante! Você quer ficar poderoso, doutor? Uhul!
Sai fora, Paulinho. Fica olhando de fora aí. Ó, bate nele não. Poxa. Tá vendo? Ó, tá vendo? Você é do mal aí, ó. Tá vendo? Eles têm amizade, não, tá vendo aí, ó. Olha. Vamos fazer amizade aqui então, só que do mal. Tá, peraí, eu posso usar nele, só pra... Talvez. Do se for, ele também pode. O que estão fazendo? O que estão fazendo, gente? Tem que ficar ligeiro, gente. Tem que proteger aqui. Você pode ficar tranquilo. Qualquer coisa que ele tentar fazer, eu já tenho uma cartada na manga. Olha. Ô, Paulinho, ó. Agora que eu já fiz o meu desejo, você tem que fazer o seu, mano. Você tem que continuar... Ô, seu pilantra! Foi mal. Eu juro que eu tentei dropar. Sei, tá bom. Eu vou ajudar a quebrar, ó. Boa. Vai, Paulinho, faz o seu desejo. Eu quero ver o que você vai pedir pro seu gênio. Vamos ver se você vai ter capacidade. Vamos ver. Tá, gênio, já que ele vai ficar forte, eu preciso tancar, entendeu? Caso ele queira me matar. Então, eu, por favor, gênio, vou entregar a lâmpada e eu quero maçã dourada. Maçã dourada? Ele pediu, gênio, maçã dourada. Ai, meu Deus. Tá, vai, vamos ver. Tá com corante, ó, tá com corante, come ela, Paulinho, talvez deve dar efeito. Vai, Paulinho, vai, come. Pelo menos tava boa aqui, ó, tava agradável, pelo menos, né? Pelo menos não tem uma larva. Seria uma maçã desse estilo que você queria? Meu Deus. Aí, veio até pra mim. Vai, Brudona aí, eu não quero isso aqui, não. Oh, não, Paulinho, eu vou te ensinar como que é o gênio do bem. Gênio do bem, por favor, meu querido, eu preciso de maçãs encantadas para mim poder ficar forte. Olha o que está na minha mão aqui, que está até brilhando já. Reluzente, igual os seus olhos, gênio. Caramba. Caramba. Você quer muito ou pouco? Eu quero um pouco, pra não ficar muito apelão, já que o meu querido amigo aqui... Você quer pouco? Então tome pouco aí. Tome pouco. Paulinho, sai fora que não é o seu gênio. Peraí, eu tô com fome, Mano, Paulinho, me desculpa, mas você tem que pedir pro seu gênio. Se você tá com fome, não, você gênio. Pede pro seu gênio. Pode fazer o pedido. Eu vou pedir pra ele ir embora, posso não? Eu acho que isso aí... Pede, por favor, não aguento mais ficar perto dele. Tá, você vai me ajudar? Eu ajudo. Não, gênio, não pode, não pode. Me libera, manda ele embora. Não pode, gênio. Gênio, por favor, vai embora. Paulinho, ele é o gênio do mal, mano. Agora você chamou ele, você sabe como que é o gênio do mal, né, véi? Você sabe. Ó, eu vou fazer o seguinte, mano. Já que você fez seu pedido, eu quero fazer... Ó, eu tô vendo ele vermelho ali e tudo mais. Tá que ele pediu? Nossa, Paulinho, cuidado. Vou pagar. Paulinho, ele vai te puxar de novo. Meu, cuidado, fi. Ó, eu tô vendo você vermelho aqui e tudo mais. Tá me dando, mano, um tique. Eu quero virar um mago de fogo, gênio. Ó, eu vou esfregar aqui, 3, 2, 1 e... Eu quero virar um mago de fogo! Agora eu vou te dar o poder. Você vai ficar o Harry Potter. Caramba, mano, cara. Todo o seu poder. Moleque, esse mago aqui. Ô, Paulinho, eu acho que você escolheu errado, hein, Paulinho. Aqui, Paulinho. Ó, virou um mago de fogo. Errado? Eu acho que já tava bem óbvio assim. Não joguem não. Eu te falei, meu irmão, não serve pra nada. São poderes meus. Que isso? Criei uma fênix de fogo. Cuidado, Paulinho. A fênix de fogo tá aí perto. Cuidado, era poderosa! Eu tô percebendo. Ah não, velho. Calma! Nossa, muito poder! Caramba, é muito poder, mago! Ô, gênio, que isso? Meu Deus, galera! Eu vou morrer! Paulinho! Nossa! Mano, tem poderes que eu não faço nem ideia, galera! Mano, eu criei um arco de fogo! Paulinho, ó! Morre aí, Paulinho! Aí. Pera aí! Eu já tô todo ferrado, o cara já. Eu vou ajudar ele uma vez, meu só Deus. Pelo menos! Pronto! Cadê? Eu quero ver! Nossa, que ajuda, hein? Que ajuda, boy. Que ajuda, hein? Valeu, deixando na mira aqui. Top. Gênio, ajudou, eu preciso que faça chover para não causar incêndio aqui na floresta, pelo amor de Deus. É só isso que você quer? É só isso, gênio. É isso que eu peço. Chuva para passar o fogo, depois pode tirar a chuva. Meu Deus, a chuva tá forte aqui, gente. Pelo amor de Deus. Cuidado. Todo fogo será sanado em poucos segundos. E olha o que acontece. Caraca, é o melhor gênio do abraço, limpo. Gênio. Caramba, esse gênio é zico. Ô, Paulinho, chegou a sua hora de pedir desejo, filho. Eita, poxa. Olha o desejo aí. Eu nem pedi. Vai pra água. Não, meu pedido é ter um gênio igual o seu. É esse meu pedido. É, você tem um gênio igual o meu ali, ó. Tem um gênio que faz desejo também. Ele não é azul. Aqui o item, aqui, ó. Igualzinho dele. Toma aí o presente. Caramba, te dá um presente, Paulinho. Usa aí, vamos ver esse presente. Mas que é isso? Ô, Dona, não tô conseguindo andar muito direito, não, mano. Ele deu uma envio pro Paulinho colocar nas costas, galera. E ele não conseguiu andar, ela... Pula, Paulinho, pra você ver, pula. Oi, não consigo pular direito, porque tá muito pesado. Mano... Esse foi seu pedido? Você poderia me dar... Eu nem pedi nada, ixi. O cara que tá me entregando as coisas é à toa aí, sozinho. Qual foi? Ô, Paulinho, vamos fazer o seguinte, mano. Vamos tirar uma batalha e vamos ver qual gênio que vai dar os poderes mais, tipo assim, bala. Aí, Donatello, peraí. Ele vai me matar. Ué, Paulinho, é o gênio que você escolheu ali, mano. Você que escolheu.
É, e você escolheu o primeiro ainda. Vai, faz um desejo aí, Paulinho. Vamos ver. Vai um desejo épico, pra você ganhar muito poder. Mano, eu quero. Mano, eu vou ser. Você é um bruxo, né? Eu sou um bruxo. Cara, eu quero virar um bruxo de gelo, então. Toma aqui seu poder de gelo. Caramba, uma TNT de gelo! Caramba, Paulinho, uma TNT de gelo, véi! Caraca! Vai congelar tudo aqui, que... Top, que poder, hein? Que poder, hein? Que poderzão, hein? Eu que te falei, top, não confia nele que ele é pilantra. Que top, hein? Olha. Mano, olha, eu vou fazer o seguinte, eu vou pedir vou fazer, ó, pra acabar aqui com o negócio de, ó, ô, gênio, por favor, você que conhece mais de poderes e tudo mais, não vem nem na minha mente. Eu quero um poder imensurável, que eu consigo acabar com tudo em questão de segundos, em questão de estralares de dedos, vai. 3, 2, 1, ó, rodando. Tu tá assistindo um filme, né? Por quê? Tô ligado. Então, ó, só coloca essa injeção, você não tem medo de agulha, né? Agulha... injeção? Isso aqui tem um DNA aqui dentro. Pode colocar, fica tranquilo. Ai, coloquei! Colocou. Nossa! E aumentou. Agora tome isso daqui agora. Só pra você ter poder. Sai, Paulinho! Mano, é a manopla do infinito! Paulinho do céu! É do cara roxo lá, no seu nome. Mano. Parece com você. Paulinho do céu! Mano, Paulinho! Caraca, eu tô tipo assim com a manopla do infinito, galera. Sem ser noção, isso aqui, ó. Eu consigo criar um portal, ó. Eu vou criar aqui pra. Donão. Paulinho. Vem cá, vem cá. Mano, o que que foi, cara? Que dá uma moral aqui, Que foi? Elimina ele pra mim. Se eu pedir uma ordem? A minha audição é aguçada, eu consigo escutar tudo. É verdade, será que se eu pedir pra o meu gênio eliminar o seu gênio, ele consegue? Ele pode tentar. Eu adoraria ver. Na verdade, eu adoraria ver uma batalha de gênio do mal versus gênio do bem. Faz o seguinte, mano, pede pro seu gênio ficar equipado que eu vou pedir pro meu se equipar também, beleza? Não, melhor aí, que isso. Mas aí ele vai equipar mesmo, aqui, Doni. Vou dar um presente pro meu inimigo aqui, ó, um presente pra você. Uma tartaruguinha, ô gênio. Eu posso dar um presente para o meu inimigo também? Claro, com certeza, se ele te deu, eu também tenho o favor de... Ele sumiu, o que é isso? É um poder que eu tenho, que ela, né? Faz? Paulinho! Mano, por que que você... Era uma TNT, mano, que capa... Ele voltou, gênio, olha aqui! Ele tá aqui, mano! Eu só mandei ele pra um pouco de longe, só pra ele sentir um pouco do poder que eu tenho. Meu Deus, e o meu portal tá aberto, ninguém entra nesse portal aqui não, pelo amor de Deus, galera, não sei pra onde que vai. Cuidado, gente. Nossa! Cuidado, esse portal... Meu Deus, cuidado! Olha, ele tentou te jogar. Mano, eu vi aí. Ô, Eugênio, fala o seguinte, eu quero que você traz uma batalha com o gênio de mal. Pegue, sei lá, pegue uma armadura. Ó, pega minha armadura aqui, usa aqui, ó. Tô. Ó, gênio do bem, vem cá, ó, gênio do mal, na verdade. Eu vou te fazer aqui também, ó, um full peitoral aqui de ferro. Não, pera aí, deixa que eu falo com ele aqui. Não, vou trollar ele. Vai trollar ele? Aham, por favor, gênio, você vai batalhar contra o gênio do bem e que você fique pouco equipado. Foi equipado. Mano, você vai deixar ele muito equipado. Top. Agora é o Dory também mata. Eu esqueci que eu tô forte. Foi mal, mano. Mano, ó, fechou então. Vamos ver a batalha dos gênios, galera. Quem que vai se... você ficou bonito, enfim. Tá vendo? Eu tenho um poder aí imenso, né? E olha que tem pra mim aqui, ó. Agora eu tô um pouco equipado aqui, ó. Tô pro... Beleza. Vamos ver. Vai, ó. Na hora que vocês estiverem prontos, pode começar a batalha. Vai. Todo mundo tá... qualquer momento. Qualquer momento. Vai, pode ir. Estão aí já preparados? Vai, tá valendo. Vamos ver quem vai ser o gênio mais forte. Vai. Meu Deus. Toma. Caramba. Vai. Esse gênio não é páreo pra mim. Azul. Mano, o gênio azul é o bem, sempre vence o mal, né, galera? Não tem nem o que falar, né? O Paulinho, quer uma ajuda aí, ó? Toma. Tem como... Caiu um meteoro do céu, mano. Paulinho, se você quiser, eu consigo fazer isso aqui, ó. Eu esqueci, tá? Eu consigo te puxar. Foi mal, mano. Top, mas nossa, olha o jeito que eu caio no negócio não também. Não dá pra... galera, ele tem, tipo assim, como ele tem essa envio, fica muito pesado. Olha aqui na hora que eu solto. Ele cai, faz um barulhão, mano. Meu Deus. Ô, gênio, ó, eu vou te dar esse... mas só, Roxinho. O que que foi? Só queria fazer uma pergunta. Sim, eu sou bonzinho e tal... Mas, né, assim, eu tô com sono, entendeu? É isso que eu ia te falar, mano, ó. Já que você finalizou... Eita, ele voltou. Não é possível. Eu nem apertei aqui. Ele voltou. Tá, ó, vamos fazer o seguinte. Ô, gênio, eu vou te puxar de volta aqui. Eu não vou nem fazer mais um pedido, porque já tá tranquilo pra mim. Não, por favor, antes, deixa eu fazer uma coisa. Faz um, último pedido é que eu quero que você leve o gênio do mal embora e prenda ele numa jaula. Isso, meu querido. Tudo bem, me leva agora. Vai, vai te botar, vai pro 3, 2, 1 e entra aqui, vai, entra aí. Foi. Paulinho.
Mano, a gente tem que fazer isso de novo, Paulinho. Nós tem que fazer uma parte 2. Tem, aham, tem pra caramba. É porque, tipo, você pegou um gênio do mal que ele só quer... Para de puxar ele, Paulinho. Peraí, eu não tô puxando, não. Ai. Meu Deus, ele vai aparecer e você vai ver. Você vai ficar se arrependendo, velho. Ó, caramba, galera. Mano, eu tô com a manopla do infinito agora. Eu tô totalmente poderoso. Ó, galera, deixa muito like aí que eu posso trazer uma parte 2. E tem outros, entendeu? Tem outros gênios aí, o gênio amarelo. A gente vai descobrindo, fechou? Então é isso, galera. O vídeo já vai terminar por aqui. Paulinho morre de novo, que eu sou daquele jeito mesmo. E eu vou entrar no portal pra deixar aqui, ó, tudo finalizado. Galera, valeu, falou e fui!